Nosso maravilhoso Deus, nós almejamos o dia em que as torrentes do céu se abrirão e a plenitude da chuva serôdia será derramada sobre o teu povo. Mas enquanto nós sentimos os respingos, Pai, que o Senhor nos ajude na preparação do nosso caráter, que o Senhor nos ajude na obra de preparo, nos ajudando a colocar a nossa vida em ordem, a nossa casa em ordem. Que possamos semear injustiça, ceifar segundo a misericórdia, quebrar o campo da lavoura, para que o Senhor venha e chova justiça sobre nós. Fertiliza, Senhor, o solo do nosso coração, para que ao recebermos a semente do Evangelho, possamos ter o solo preparado para recebê-la, que ela venha crescer numa linda árvore e produzir frutos para a tua graça e para o teu reino e para a tua justiça. Obrigado pelo sacrifício imensurável de Cristo, pelo sangue derramado na cruz do Calvário, pela qual, por suas pisaduras, nós somos sarados, porque a nossa iniquidade, a maldição que era para cair em nós, caiu sobre Ele. E Ele nos deu vida, vida em abundância. Que possamos ser participantes, Senhor, dessa graça redentora. E que ao nos levantarmos, possamos sentir-nos renovados. E termos a certeza de que o Senhor perdoou e lavou os nossos pecados. Para que possamos ser apresentados santos e irrepreensíveis diante do Cordeiro. Mais uma vez, ao encerrarmos a nossa série de estudos, que o Senhor abra os nossos olhos, para que possamos ver as maravilhas da Tua lei. E que o Senhor unja os meus lábios gaguejantes, para que o Teu povo seja edificado através da mensagem. E para que a minha boca falar das Tuas palavras, porque todos os Teus mandamentos são justiça, que o povo possa ver a Tua glória. E Cristo glorificado. É o meu pedido e a minha oração, em nome de Jesus. Amém. Amém. Antes da leitura bíblica, eu estava escutando e cantando com vocês o último hino. O último hino que nós cantamos. E uma passagem do Espírito de Profecia veio à minha mente. E eu queria compartilhar com vocês. Talvez vocês conheçam, mas para aqueles que não conhecem, é uma passagem muito, muito interessante. Ela se encontra no livro Testemunhos para Ministros, página 113. Testemunho para Ministros, página 113, no parágrafo 2. A pena da inspiração nos diz o seguinte: demos mais tempo ao estudo da Bíblia. Deixa eu repetir. Demos mais tempo ao estudo da Bíblia. Não compreendemos a palavra como devemos. O livro de Apocalipse abre com uma ordem para compreendermos a instrução que ele contém. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras dessa profecia, declara Deus, e guardam as coisas que nela estão escritas, porque o tempo está próximo. Quando nós, como um povo, compreendermos o que este livro para nós significa, ver-se-á entre nós um grande reavivamento. Se nós buscamos um reavivamento, se nós cantamos sobre um reavivamento, se nós oramos para que Deus faça um reavivamento na nossa vida, de acordo com a pena da inspiração, nós temos que entender o livro de Apocalipse. Quando esse livro for bem entendido, ver-se-á um grande reavivamento entre o povo de Deus. E alguns parágrafos adiante, ela nos diz assim: quando os livros de Daniel e Apocalipse forem bem compreendidos, terão os crentes uma experiência religiosa inteiramente diferente. Ser-lhes-ão dados tais vislumbres das portas abertas do céu,
que o coração e a mente se impressionarão com o caráter que todos devem desenvolver a fim de alcançar a bem-aventurança, que deve ser a recompensa dos puros de coração. Você quer uma motivação para desenvolver o caráter necessário para entrar na porta da Canaã Celestial? Ela nos diz que o livro de Daniel e o Apocalipse é a motivação que nós precisamos. Através do estudo e da contemplação desses dois livros, que são o mesmo, ela nos diz que nós, então, desejaremos desenvolver o caráter necessário para entrar nas mansões celestiais. E com isso, nós vamos encerrar os nossos estudos sobre as trombetas de uma forma um pouco diferente. Uma angústia no meu coração. Eu tinha uma angústia no meu coração de como eu poderia colocar 10, 11 horas, 12 horas de estudo em 4 horas. Um desafio grande. E realmente nós não temos tempo de ir com mais detalhes e com mais tempo, de forma mais devagar. E eu gostaria nessa hora e meia, talvez, fazer um apanhado geral sobre as últimas 3 trombetas que nós estamos estudando. Então, dito isso, eu queria convidá-los para abrirmos nossas Bíblias no livro da Revelação. Apocalipse, capítulo 9. Verso 12, a Bíblia nos diz: passado é já um ai, eis que depois disso vem ainda 2 ais. E tocou o sexto anjo a sua trombeta, e ouvi uma voz que vinha das quatro pontas do altar de ouro que estava diante de Deus, o qual dizia ao sexto anjo que tinha a trombeta: solta os 4 anjos que estão presos junto ao grande rio Eufrates. E foram soltos os 4 anjos que estavam preparados para hora, dia, mês e ano, a fim de matarem a terça parte dos homens. E o número dos exércitos dos cavaleiros era de 200 milhões, e ouvi o número deles. E assim vi os cavalos nessas visões, e os que sobre eles cavalgavam tinham couraças de fogo e jacinto e de enxofre, e as cabeças dos cavalos eram como cabeças de leões, e das suas bocas saía fogo e fumaça e enxofre. Por esses 3 foi morta a terça parte dos homens, isto é, pelo fogo, fumaça e enxofre que saíam das suas bocas. Porque o poder dos cavalos está na sua boca e nas suas caudas, portanto as suas caudas são semelhantes a serpentes, e têm cabeças, e com elas danificam. Se você prestar atenção, a sexta trombeta é muito semelhante à quinta trombeta. E os símbolos que nós trabalhamos e deciframos na quinta trombeta são basicamente os mesmos que nós que encontramos na sexta trombeta. Como nós vimos hoje de manhã, a quinta trombeta, a Bíblia identifica o povo muçulmano, o Islã. E como que o Islã foi usado por Deus para trazer um castigo ao Império Romano. Como o Islã foi envolvido por Deus na queda do Império Romano, especialmente na parte oriental do Império Romano. A sexta trombeta é uma repetição da quinta, com mais detalhes. Também está tratando dos muçulmanos na profecia bíblica. E nós não vamos ter tempo para ir novamente nos símbolos, símbolo por símbolo, mas eu queria começar trabalhando com o elemento de tempo que nós encontramos na quinta e na sexta trombeta. Se você percebeu, na quinta trombeta nós temos uma profecia de tempo. Vejam comigo no capítulo 9 e no verso 5, aqui lidando com a quinta trombeta que nós trabalhamos de manhã. E foi-lhe permitido que não os matassem, mas que por 5 meses os atormentassem. Ok? Então nós temos um elemento de tempo, 5 meses. Mas veja que na sexta trombeta nós também temos um elemento de tempo.
Olhem no verso 15. E foram soltos os quatro anjos que estavam preparados para a hora, o dia, o mês e o ano, a fim de matarem a terça parte dos homens. Existe uma diferença aqui. A quinta trombeta, a ordem é para que eles atormentassem os homens. Porém, na sexta trombeta, a ordem é para que os homens fossem mortos pelas pragas, okay? pelos juízos. Então, há uma diferença. O que eu queria trabalhar com vocês, primeiramente, é o elemento de tempo. E aqui está um problema, que se nós pegarmos essas profecias e aplicarmos no futuro, como alguns pastores renomados e conhecidos hoje fazem, você começa a aplicar profecias de tempo no futuro. E aí você cai da plataforma. Porque o espírito de profecia é muito claro, enfático, dizendo que depois de 1844 não há outra. Não há outro. Não haverá mais demora, de acordo com a Bíblia. Não há outra profecia lidando com o tempo, que nós podemos marcar tempo. Mas sim, existem eventos proféticos que nós temos a capacidade de reconhecer os eventos. Eu quero deixar isso bem claro, porque isso não quer dizer que nós não podemos reconhecer um evento profético e marcar esse evento profético na linha profética. A ordem é que não haverá mais demora, ou seja, você não pode prever um evento. Você não pode pegar os 5 meses, por exemplo, e você fazer uma aplicação dizendo que em 150 dias vai acontecer isso ou aquilo. Ou você pegar o ano, o mês, o dia e dizer, bom, daqui tanto tempo vai acontecer isso. Então, a nossa fé não está mais baseada no tempo, como os mileritas. Lembrem que em 1844, naqueles anos anteriores, eles estavam predizendo, profetizando que naquela data, né, Cristo voltaria. Então eu queria deixar isso bem claro, porque muitas vezes as pessoas não compreendem e acabam interpretando de forma errada as coisas que a gente ensina. Então, muito bem, a pergunta é, quanto tempo é 5 meses? Cento e cinquenta dias, ok? Quando nós aplicamos o princípio dia-ano, a propósito, quantos dias no mês, de acordo com a Bíblia? 30. Como nós sabemos disso? Todos sabem o princípio de ano, certo? Todos sabem comprovar o princípio de ano. Porque se não sabe, não tem problema, a gente toma tempo e vai lá. Abram comigo em Gênesis capítulo 7. Gênesis capítulo 7. Veja só. Veja no verso 10. E aconteceu que passados 7 dias vieram sobre a terra as águas do dilúvio. Notem no verso 11. No ano 600 da vida de Noé, no mês segundo, aos 17 dias do mês, naquele mesmo dia se romperam todas as fontes do grande abismo e as janelas do céu se abriram. Então, ano 600, segundo mês, aos 17 dias, começou o dilúvio. Ok? Veja no verso 24. E prevaleceram as águas sobre a terra quantos dias? 150 dias.
150 dias, ok? Agora veja no capítulo 8. No verso 3. Verso 2. Cerraram-se também as fontes do abismo e as janelas do céu, e a chuva dos céus deteve-se. E as águas iam escoando continuamente de sobre a terra, e ao fim de 150 dias minguaram. Ao fim dos 150 dias as águas minguaram. E a arca repousou no sétimo mês. Aos 17 dias do sétimo mês. Do mesmo ano, do ano 600. Quantos meses nós temos aqui? 5 meses. 5 meses de 30 dias. 5 vezes 30... Nós temos os 150 dias. Então, quantos dias no mês bíblico? 30. Ok? Se são 30 dias no mês bíblico, então quando você tem um ano, você tem 360 dias. E não 365 dias. Claro, né? Quando você tem 3 anos e meio, ou tempo, tempos e metade de um tempo, você tem 360 vezes 3.5, 1.260, e assim por diante. Okay? Então, você tem esse elemento de tempo na quinta trombeta, 150 dias, 5 meses. Agora, através do princípio dia-ano, 150 dias representam 150 anos. Ok? Então, a quinta trombeta, nós temos o primeiro ai atormentando Roma por 150 anos. Atormentando Roma por 150 anos. Porém, na sexta trombeta, nós temos um outro elemento de tempo. Lê para mim o verso 15. Apocalipse 9, verso 15. Isso. Muito bem. Ok, me ajudem aqui. Usando o princípio de ano que nós estamos usando. O ano, quantos dias num ano? Hã? 360, ok? 360, muito bem. E o dia? Um dia. Um. O mês? 30. E a hora? Aqui que é um pouquinho complicado, mas você é 24ª parte de um dia. Ok? Vamos colocar dessa forma. Agora, quando você soma tudo isso, o ano, o dia, o mês e a hora, o tempo em que eles matariam a terça parte dos homens, você tem 391 anos e a 24ª parte do dia são 15. Ok? Você pode fazer essa conta depois. E 15 dias. Ok? Apocalipse capítulo 9, verso 15.
está lidando com um tempo profético. Você pode perguntar, que doutrina nova é essa? Que ensinamento estranho é esse? Eu nunca escutei isso na igreja. Eu realmente nunca escutei isso na igreja. Eu encontrei isso quando eu fui estudar. Você conhece um livro chamado O Grande Conflito? Você sabia, você já leu sobre isso no Grande Conflito? Não? Você não lembra? Deixa eu ler então para vocês. Veja bem. Notem aí, Grande Conflito. Página 334. No ano de 1840, outro notável cumprimento de profecia despertou geral interesse. Cumprimento do quê? Profecia. 2 anos antes, Josiah Leach, um dos principais pastores que pregavam o segundo advento, publicou uma explicação de Apocalipse 9, predizendo a queda do Império Otomano. Segundo seus cálculos, esta potência deveria ser subvertida no ano de 1840, no mês de agosto, e poucos dias apenas antes de seu cumprimento, escreveu, admitindo que o primeiro período de 150 anos, então veja que o cálculo dele, ele começou na quinta trombeta, os 150 anos, 5 meses, se cumpriu exatamente antes de Dioacoses subir ao trono com permissão dos turcos, e que os 391 anos e 15 dias começaram no final do primeiro período, terminará no dia 11 de agosto de 1840, quando se pode esperar seja abatido o poderio otomano em Constantinopla. E isto, creio eu, verificar-se-á ser o caso. Josiah Leach, Signs of the Times, 1 de agosto de 1840. Página 334, parágrafo 4. Notem o que Ellen White fala. No mesmo tempo especificado, a Turquia, por intermédio de seus embaixadores, aceitou a proteção das potências aliadas da Europa, e assim se pôs sob a direção de nações cristãs. O acontecimento cumpriu exatamente a predição. Quando isso se tornou conhecido, multidões se convenceram da exatidão dos princípios de interpretação profética adotados por Miller e seus companheiros. E maravilhoso impulso foi dado ao movimento do advento. Homens de saber e posição uniram-se a Miller, tanto para pregar como para publicar suas opiniões. E de 1840 a 1844, a obra estendeu-se rapidamente. Você viu o impacto que essa história teve no movimento adventista? A predição da queda do Império Otomano fez com que a mensagem adventista fosse a todos os pontos missionários no mundo, todas as estações missionárias no mundo. Porque os homens olharam, se esses mileritas são capazes de prever a queda de um império baseado no princípio de Arano, certamente Cristo voltará em 1844. E um grande e maravilhoso poder foi sentido no meio do povo adventista. Por isso que no primeiro estudo eu disse, se não fossem as trombetas, se não fosse o entendimento correto das 7 trombetas, nós não seríamos adventistas hoje. Nós não estaríamos aqui hoje. Essa é a nossa diferença. Nós temos verdades em que os protestantes rejeitaram. Ela nos diz que essas verdades são como o cutelo da verdade. E foram essas verdades que nos separaram das outras igrejas. Quando você rejeita essas verdades, automaticamente você começa a se unir novamente às outras igrejas.
Eu vou repetir. Foram essas verdades que nos separaram dos protestantes, dos evangélicos da época. Quando nós rejeitamos essas verdades, nada nos impede de nos unirmos novamente com o mundo protestante. Ok? E é claro, não sei se vocês reparam aqui, mas nesse canto aqui nós temos a compreensão das trombetas, especialmente a quinta e a sexta ali ilustradas no diagrama, os maometanos e os otomanos. Ok? Então esse elemento de tempo eu queria dar uma pincelada nessa parte. Então me ajudem, que ano que os 391 anos e 15 dias se cumprem? 1840, no dia 11 de agosto de 1840. Muito bem. Eu trouxe uma colinha aqui, eu queria fazer um esboço para nós ganharmos tempo do primeiro ai com o segundo ai. Ok? Vocês têm que me ajudar agora. Lembra que nós estávamos falando da tripla aplicação profética? Você junta o primeiro com as características do segundo e aí você estabelece o que esperar no terceiro. Bom, se nós virmos as características do primeiro ai e as do segundo ai, facilmente nós vamos determinar o terceiro ai. Ok? Primeiro ai, um povo que veio do deserto. Ok? Nós sabemos que se trata dos árabes, os descendentes de Ismael, os midianitas, ok? Povo do Oriente, leste, vamos botar do Oriente aqui. Oriente. Ok? No segundo ai, na sexta trombeta, mais uma vez, o povo do deserto, o povo do Oriente. Ok? Quais os animais que nós encontramos no primeiro ai? Me ajuda ali. Gafanhoto. Escorpiões, o que mais? Escutei. Cavalos. O que mais? Leões. E nós sabemos, representa um exército, né? No segundo ai, que animais nós encontramos? Novamente. Cavalos. Leões. Que mais? Serpentes. Lembram em Lucas capítulo 10, os escorpiões e as serpentes representam o quê? O poder de quem? O poder do inimigo? Muito bem. Serpentes. Tem mais um animal.
Qual é o animal que está faltando? Qual é o animal que solta fogo pela boca? Hã? Dragão. Dragão. Muito bem. Mas vamos deixar assim, por enquanto. Ok, o que mais? Na quinta trombeta, nós vemos que o poder aqui é restringido. Onde nós vemos o poder sendo restringido? Exatamente. Somente atormentem, não matem. Okay? Então há uma restrição do poder. Muito bem. Mas aqui o poder é solto. Okay? Abram comigo em Apocalipse 9. Veja só, no verso 13. E tocou o sexto anjo a sua trombeta e ouviu uma voz que vinha das quatro pontas do altar de ouro que estava diante de Deus, a qual dizia o sexto anjo que tinha as trombetas: solta os quatro anjos que estão presos junto ao grande rio Eufrates. E foram soltos os quatro anjos que estavam preparados para hora, dia, mês, ano, a fim de matarem a terça parte dos homens. Então, há uma restrição aqui sobre o poder da quinta trombeta, do primeiro ai. Mas quando chega o segundo ai, esses anjos, esses ministros, nós estudamos já esse símbolo, eles são soltos. E aí a destruição, ela já não é mais restrita ou restringida, ela é... Não é só para atormentar, é para matar. Ok? Tem um detalhe aqui importante. No verso 13, você percebe que existe uma mobília do santuário ali, no verso 13. Que mobília é essa? O altar de ouro. Veja no capítulo 8, verso 3. E veio outro anjo e pôs-se junto ao altar, tendo um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso para opor com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que está diante do trono. O mesmo altar. O mesmo altar do começo das trombetas, nós vemos na sexta trombeta. Por que isso é importante? O que que isso nos diz? Que informação que isso nos dá? Por que isso é tão importante, a mobília? Nós falamos sobre isso. Hã? Porque ele continua onde? No lugar santo. Quando o sexto anjo toca a trombeta, nós continuamos aonde? No lugar santo. Eu não canso de enfatizar isso, porque essa é a controvérsia. Pegar as trombetas e jogar no futuro. Quando a sexta trombeta toca, Cristo ainda está no lugar santo. Ou seja, antes de 1844. Ok? Então aqui eles atormentavam, e aqui eles mataram a terça parte. Aqui eles tinham um rei, aqui eles tinham quatro. E você vê na história, representam os quatro sultões.
Ops. Soltões, está certo. Então, nós não temos tempo de ver os símbolos, mas você pode ver que o primeiro e o segundo A, eles são quase idênticos. É o mesmo poder, o mesmo povo, o povo do Oriente, os muçulmanos, os árabes, os turcos, os otomanos, trazendo juízo ao Império Romano. Ok? Bom. Agora, vamos trazer tudo isso para os nossos dias, ok? Porque essa é a razão de nós estarmos estudando o passado, porque Deus requer de nós o passado, porque Ele repete as coisas do passado. Não há nada novo debaixo do sol. Aquilo que foi há de ser, ok? Eu queria traçar para vocês aqui uma linha que eu fiz. Uma linha de eventos. E mais uma vez, você pode encontrar todas essas informações detalhadas, históricas, no livro Daniel e Apocalipse, por Uriah Smith. Você encontra na página do White State. E está tudo em português, de fácil acesso. Ok? Eu não estou preocupado com as informações históricas, mas eu estou preocupado, como eu falei para vocês, em mostrar que a Bíblia ela sustenta, ela apoia esse entendimento adventista sobre as trombetas, ok? Bom, em um pouco de história aqui. 1299, depois de Cristo, claro, foi o começo do primeiro ai. Ok? Por que foi o começo do primeiro ai? Porque essa foi a batalha de Nicomedia, que foi a primeira batalha dos otomanos contra Roma, contra o Império Romano. Ok? Então essa batalha marca o início do primeiro ai. Ok? Início do primeiro ai. De acordo com a profecia bíblica, eles teriam que atormentar por quanto tempo? 150 anos. Atormentar por 150 anos. E quando a data de 1449 com deixa eu botar aqui primeiro ai. Segundo ai. Quando o último imperador de Roma, em 1449, subiu ao poder, mas sem antes pedir permissão aos quatro sultões que dominavam naquela área, eu esqueci o nome deles. Deixa eu ver se eu lembro. Alepo, Bagdá, Icônium, e falta mais um. Alguém lembra? Damascus, obrigado. Os quatro sultões. Ok? Com a permissão desses sultões, ele começa a reinar. Porém, alguns anos depois, quantos anos depois? 4 anos depois, em 1453,
Constantinopla cai. A queda de Constantinopla. Por que que Constantinopla caiu? Bom, história diz que o sultão que permitiu que o imperador reinasse, 2 anos depois, ele morreu e o filho dele tomou poder. E o filho dele era muito ambicioso. Ele decidiu invadir Constantinopla, exterminar com o império. Então, 4 anos depois, Constantinopla cai nas mãos dos turcos. Ok? Isso vai até o ano de 1840, o Império Otomano. 1840, 11 de agosto, para ser mais preciso. E esse período aqui é o período de 391 anos e 15 dias. De 1449 até 1840, onde, ao invés de atormentar, eles teriam que matar a terça parte. Ok. Uma outra coisa importante que nós vimos é que na quinta trombeta, durante esses 150 anos, o que estava acontecendo com o povo de Deus nessa época? Nesse período aqui? Hã? Ok, a tormenta era para os ímpios, mas e o povo de Deus? Lembra que nós estudamos noite passada? Hoje de manhã também? A pergunta é a seguinte: durante esses 150 anos de tormento, havia algo que estava acontecendo com o povo de Deus, que nós vimos na quinta trombeta. Ok, mas não era bem isso que eu estou procurando. Protegido, uma outra palavra. Lembra, purificar, lembra da fornalha? Purificado 7 vezes? Tá. Mas por que que eles foram protegidos? Por quê? Foram obedientes, e o que que Deus colocou sobre eles como um sinal da obediência? Selo, muito bem. Então havia um selamento. Selamento. Vimos o selamento? Lembram agora? Apocalipse 9. Então, durante a quinta trombeta há um selamento. E nós falamos de Abu Bakr e da história que nos conta que ele poupou aqueles que guardavam o sábado e tudo mais. Então, isso aconteceu literalmente na época. Mas isso está apontando para o terceiro ai também. Ok? Então, selamento. Muito importante. Muito bem. Agora, algumas coisas interessantes. Antes dessa data, em 627, okay, houve uma batalha chamada Batalha de Nínive, que foi a chave, de acordo com a história, a chave da ascensão dos gafanhotos. A chave da ascensão do Império Maometano. Por que que foi a chave? Deixa eu botar o nome aqui. Nínive. Porque nessa época, Roma e a Pérsia estavam em guerra. E essa batalha de Nínive foi uma batalha entre os persas e os romanos.
E nessa batalha, ambas forças se enfraqueceram a tal ponto que deixaram espaço para que os maometanos crescessem. Porque a história nos conta isso. Eles se enfraqueceram de tal forma que permitiu que os muçulmanos começassem a ter o seu espaço e a crescer. E esse foi o tempo de preparação até a primeira investida contra o Império Romano. Ok? Mas essa foi a chave. Lembra que o anjo do abismo tinha uma chave na mão? Muitos acreditam que a chave foi essa batalha entre Roma e a Pérsia. Agora notem o seguinte. Alguns anos antes, em 617, a Pérsia, ela conquistou Alexandria no Egito. Ok? Por que isso é importante? Porque de acordo com a Bíblia, o poder que conquista o Egito é chamado o rei do quê? O poder que domina o Egito é chamado rei do sul, porque o Egito é a terra do sul. Então a Pérsia aqui, vou botar Pérsia, conquista Alexandria, o Egito. Pela Pérsia ter conquistado o Egito, isso faz da Pérsia o rei do quê? Rei do Sul. E Roma, nós sabemos, é o rei do quê? Rei do Norte. E eu sei que isso é um pouco avançado para alguns. Mas você vê em Daniel capítulo 11, o capítulo inteiro de Daniel 11, é a batalha entre o rei do Sul e o rei do Norte. E ali você consegue determinar. Então notem o seguinte, a implicação aqui. Por uma batalha entre o rei do Sul e o rei do Norte foi a chave para que os muçulmanos começassem a subir no poder. Ok? Um outro detalhe. Logo depois da queda, não logo depois, mas algum tempo depois da queda de Constantinopla, nós temos em 1517 a Reforma Protestante. Ok? Em 1517 a Reforma Protestante. E o grande conflito nos diz que se não fosse os turcos, se não fosse o Império Otomano, a Reforma Protestante nunca vingaria. Você já leu isso no Grande Conflito? Porque o que que acontecia? Quando Carlos V e o Papa se reuniam e queriam dar o fim na Reforma Protestante, quem que Deus enviava? Enviava os turcos. E eles tinham que deixar a reforma de lado e lidar com os turcos. Foram os muçulmanos que protegeram a versão King James da Bíblia. Os muçulmanos, nessa parte da história, num período da história aqui, eles protegeram o povo de Deus. Protegeram com G, né? Protegeram o povo de Deus. Se não fosse por eles, a reforma nunca teria vingado. E o interessante é que nós vemos outros momentos da história em que os muçulmanos, os árabes, protegeram o povo de Deus.
Por exemplo, na época de José. Os irmãos queriam matar José. Mas se não fossem pelos ismaelitas e midianitas, José teria morrido naquele buraco. Eles protegeram o povo de Deus. Levaram José a salvo para o Egito. E na época de Moisés? Quando o faraó estava perseguindo a Moisés, quem que protegeu Moisés? Nós lemos hoje de manhã. Os midianitas. Os descendentes de Midian. Os árabes. E na época de Jesus? Quem que protegeu Jesus? Baby Jesus, o menino Jesus. Hã? Foi para o Egito, mas antes dele ir para o Egito, alguém protegeu ele? Os sábios. Que vieram da onde? Do Oriente. Os descendentes de Ismael. Lembra que Herodes disse, fala para mim que eu quero adorar também. Eles receberam um sonho, dizendo, não voltem para Herodes. E isso deu tempo para que Jesus fosse para o Egito. Então, vocês estão vendo o papel do Islã nas Escrituras? Parte do papel do Islã é proteger o povo de Deus. Durante a Reforma Protestante foi a mesma coisa. Ok. Muito bem. Com essa informação do primeiro e do segundo ai, vamos trazer essa informação para os nossos dias agora. Muito bem. Temos nos nossos dias um rei do norte e um rei do sul que lutaram entre si e que por causa dessa luta permitiu que o Islã mais uma vez aparecesse na cena da história. Vemos essa batalha entre o rei do norte e o rei do sul. Essa batalha que proporcionou as ferramentas pelas quais o Islã precisava para crescer no mundo político e militar e religioso da nossa época. Que batalha foi essa? Eu escuto alguns cochichos, mas... Batalha entre o rei do norte e entre o rei do sul. Abram comigo em Daniel capítulo 11. Daniel capítulo 11. Verso 40. E no fim do tempo, o rei do sul lutará com ele, e o rei do norte se levantará contra ele com carros e com cavaleiros e com muitos navios, e entrará nas suas terras e as inundará e passará. Nós não temos tempo para estudar esse verso, muito rico de informação, mas eu vou dizer para vocês mais ou menos a história desse verso. Duas batalhas aqui. Primeiro, o rei do sul luta contra o rei do norte. Nessa época, o rei do norte, Roma. O rei do sul, a França ateísta. E a França ateísta entrega a ferida mortal sobre Roma papal, levando o Papa em cativeiro. Mas a Bíblia diz que haveria uma retaliação. O rei do norte voltaria contra o rei do sul com carros, cavaleiros, navios, com força militar, com força política, e acabaria com o rei do sul. E foi essa batalha que deu, que proporcionou condições para o Islã começar a aparecer novamente na história. Que batalha foi essa? Rei do Sul, a União Soviética,
rei do norte. Aliança entre Roma e os Estados Unidos. Proporcionaram o que foi a chave para a ascensão do Islã moderno que nós conhecemos hoje. Por que foi a chave? O que a história nos diz sobre isso? Lembra lá do Afeganistão, do Iraque, das guerrilhas, das milícias? Lembra que antes dessa época, a União Soviética dava armamento para eles? E os Estados Unidos dava armamento para eles? E que eles começaram a se armar para lutar contra eles mesmos. Lembra que Saddam Hussein estava tentando, na verdade ele cometeu genocídios terríveis naquela região. E os dois lados, o rei do sul e o rei do norte, proporcionando os armamentos necessários para que eles se defendessem. Só que com a queda do comunismo, o que acontece? Proporciona as ferramentas necessárias para que o Islã novamente tomasse corpo e começasse a atacar novamente Roma. Exatamente como aconteceu aqui. E assim como aqui houve um evento que marcou o primeiro Ai, aqui há um evento que marca o começo do terceiro Ai. Onde começa novamente um período de tormento. Onde novamente o povo começa a ser selado. Que evento foi esse que marca o início do terceiro Ai? Setembro, 11 de setembro de 2001. O terceiro Ai chega na nossa história, repetindo a história do primeiro Ai. E o tormento começa na terceira parte. Na terceira parte de Roma, Roma moderna agora. Por que a terceira parte? E mais uma vez, eu estou passando rápido sobre isso. Senão não daria tempo para a gente estudar tudo. Por que na terça parte? Quantas partes Babilônia é dividida nos últimos dias? Três. Qual foi o alvo do tormento? E qual tem sido o alvo do tormento? Das três partes, qual delas é o alvo? A besta, o dragão ou o falso profeta? Que representa quem? Estados Unidos. Estados Unidos. Esse é o alvo dos terroristas hoje. Ok? Só que nós sabemos que vai chegar um momento em que Deus não vai mais restringir o poder. Aqui há uma restrição. Restringir. Lembra o que George W. Bush falou nas Nações Unidas há 14 anos atrás? Se vocês estão com, ou vocês estão com os terroristas, ou vocês estão com a América do Norte. E eles restringiram o poder do Islã. Houve
sanções contra o Islã. Ok? Só que vai chegar um momento em que esses ventos vão ser soltos. Eu queria compartilhar com vocês. Abram comigo em Apocalipse 7. Veja comigo. E depois dessas coisas, verso 1. Vi quatro anjos que estavam sobre os quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem contra a árvore alguma. E ouvi outro anjo subir do lado do sol nascente, que tinha o selo do Deus vivo, e clamou com grande voz aos quatro anjos, a quem fora dado o poder para danificar a terra e o mar, dizendo, não danifiqueis a terra, nem o mar, nem as árvores, até que hajamos selados nas testas os servos do nosso Deus. E o número dos selados eram de 144 mil, selados de todas as tribos de Israel. Então veja que, enquanto os ventos são retidos, há o quê? O selamento. Exatamente o que aconteceu na quinta trombeta. O Islã sendo restringido e o povo de Deus sendo selado. Por que que o selamento começa em 11 de setembro? Por que que a restrição começa em 11 de setembro? Porque o anjo de Apocalipse 18, que traz o selo de Deus, ele desce nessa época, de acordo com o Espírito de profecia. Ele desce nessa época, Apocalipse 18, e os respingos da chuva serôdia começam a cair. Os respingos. Isso não quer dizer que a chuva serôdia está dividida em duas partes. Os respingos e as torrentes. Aqui nós começamos os respingos. E o selamento começa. Mas vai chegar um momento, de acordo com a inspiração, veja o que ela diz. Vai chegar um momento em que esses ventos vão ser soltos. Veja esse texto. Mensagens Escolhidas, volume 3, página 409. Anjos estão segurando os quatro ventos. Ela está comentando Apocalipse 7. Representados como um cavalo furioso, procurando soltar-se e arremeter sobre a face de toda a terra, levando destruição e morte em sua esteira. Como que os ventos são representados? Como cavalos selvagens. Quem são os cavalos selvagens? Volume 3, página 409. São representados como cavalos selvagens. Os cavalos selvagens estão nas tábuas, símbolos muçulmanos. E vai chegar um momento em que esses ventos vão ser soltos. Só que o importante nós entendermos é que os ventos só vão ser soltos depois da apostasia nacional. Porque a Bíblia nos ensina que a apostasia nacional é seguida do quê? De quê? Ruína nacional. A apostasia nacional é seguida de ruína nacional. Para que nós temos a ruína nacional, nós temos que primeiro ter o quê? A apostasia nacional. E o que é a apostasia nacional?
Que evento que marca a apostasia nacional? O decreto dominical. O decreto dominical nos Estados Unidos marca essa apostasia nacional. O curioso é que Deus instituiu duas instituições no Éden. A família e o sábado. O diabo tem, durante 6.000 anos, tentado destruir essas duas coisas. E parece que ele está sendo bem sucedido na nossa sociedade. Porque eu sei que tanto aqui quanto nos Estados Unidos, ninguém sabe quem é o pai e quem é a mãe. A família está sendo completamente destruída. E agora é lei nacional casamento homossexual. Qual você acha que vai ser o próximo passo? É o sábado. E nós sabemos que tudo está no seu devido andamento. As coisas pertinentes ao decreto dominical estão sendo feitas às trevas. E virá como uma surpresa esmagadora, nos foi dito. Quando você menos espera, ali virá. E a porta começa a fechar para cada um de nós. E os ventos vão começar a ser soltos nesse tempo. Em 1753, nós temos a queda de Constantinopla. Num futuro próximo, nós veremos a queda dos Estados Unidos. Veja que a ordem era para matar a terça parte. A terça parte, América, os Estados Unidos da América. E o curioso é que os mileritas colocaram a sétima trombeta nesse diagrama, especificamente nesse diagrama, a sétima trombeta está soando exatamente na direção dos Estados Unidos da América, imagem do papado. Será um juízo especificamente contra os Estados Unidos. Claro que vai atingir Babilônia de modo geral, mas a terça parte, eu creio que é reservada ao falso profeta. Eu teria que olhar esse texto. Aqui é a terça parte de Babilônia Moderna. Babilônia Moderna se constitui em três partes: a besta, o dragão e o falso profeta. Okay. Essa forma que eu entendo. Muito bem. É claro que esse tempo aqui, esse tempo profético aqui, não se aplica mais à nossa história. Não são 150 anos, não são 150 dias, não são 150 nada. Não são 391, não são 391 nada. A única coisa que essa história nos ajuda a entender são os eventos, os marcos que seguem. Da mesma forma que o Islã protegeu a reforma protestante, eu acredito que o Islã vai proteger também aqueles que derem o alto clamor. O alto clamor do terceiro anjo. E nós sabemos que a Bíblia nos diz que é o vento leste que destrói as naus de Tarsis. Foi o vento leste que abriu o mar para o exército de... para que o povo de Israel saísse do Egito e destruísse ao mesmo tempo o exército de Faraó. Então o Islã está muito envolvido nessa questão, nesses eventos finais. Não somente os Estados Unidos, não somente Roma Papal, mas também o mundo muçulmano envolvido nesses eventos. Existem outros detalhes que nós vemos aqui, por exemplo,
Aqui nós temos as sete pragas, o número 7 representando as sete pragas. Aqui nós temos os sete trovões de Apocalipse capítulo 10. Os eventos entre a primeira e a segunda mensagem, a primeira e a terceira mensagem angélica. Sete trovões. Então, essa é a relevância profética para nós que vivemos nessa geração. A partir de 1989 começa o tempo do fim para nós. E os eventos que sucedem essa história estão registrados na história da quinta e da sexta trombeta. Lembram? O primeiro ai, o segundo ai, as características desses dois ais, você consegue estabelecer a característica do terceiro ai. Porque Deus nos deixou o terceiro ai para que nós pudéssemos entender. Você não encontra o terceiro ai, os detalhes do terceiro ai e da sétima trombeta nas Escrituras, mas através da tripla aplicação profética nós podemos entender um pouco daquilo que está reservado para a nossa geração. Depois do fechamento da porta da graça. Exatamente. Exatamente. Aqui a porta da graça se fecha primeiro. Fechamento da graça. Claro que para a igreja a porta da graça começa a fechar aqui, no decreto. Porque o juízo começa primeiro com a casa de Deus. E progressivamente os adventistas vão ter que tomar a decisão deles em relação à imagem da besta e ao sábado e ao domingo. Mas chega um momento em que Miguel se levanta em Daniel 12 e a porta da graça então se encerra. E só então depois as pragas são derramadas. Então o que eu acabei fazendo nesse último estudo foi simplesmente despejar o balde inteiro assim para vocês. Gostaria eu de ter mais tempo para minuciosamente caminhar com vocês sobre a sexta trombeta e depois na sétima trombeta, fazer o gráfico. Mas eu queria encerrar com algo mais prático, mais pessoal. Algo que vai fazer uma diferença na nossa vida. Porque saber disso, irmãos, teoricamente, de nada vale se isso não mudar a nossa vida na prática. Nós não vamos ser salvos pelo nível de conhecimento que nós temos. Nós vamos ser salvos se nós vivermos de acordo com a luz que nós temos. Fomos dito que jamais Deus vai enviar mais luz para nós se nós não andarmos na luz que nós já temos. Ok? Então abram comigo para nós encerrarmos em Apocalipse capítulo 10. Notem comigo no verso 7. Mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, se cumprirá o segredo de Deus, como anunciou aos profetas, seus servos. Quando que a sétima trombeta começou a tocar? O terceiro ai chegou em 2001. Mas a sétima trombeta começa a tocar quando? 22 de outubro de 1844. De acordo com esse verso, quando a sétima trombeta começa a tocar, o que começa a se cumprir? O que começa a se cumprir? O segredo de Deus. O que é o segredo de Deus? Abram comigo em Daniel capítulo 2. Daniel capítulo 2.
Daniel capítulo 2, verso 27. Respondeu Daniel na presença do rei, dizendo: o segredo que o rei requer, nem sábios, nem astrólogos, nem magos, nem adivinhos o podem declarar ao rei. Mas há um Deus no céu, o qual revela os mistérios. Pausa. O segredo é o mistério. Na verdade, a palavra segredo de Deus em Apocalipse 10:7. Na verdade, a palavra segredo de Deus que nós lemos em Apocalipse 10:7 é, em inglês, é o mistério de Deus. The mystery of God. Em português está traduzido, talvez em algumas versões é um mistério, mas na minha versão aqui diz o segredo de Deus. Eu trouxe vocês em Daniel porque Daniel nos explica que o segredo e o mistério é a mesma coisa. Então, em outras palavras, quando o sétimo anjo começa a soar a sétima trombeta, o mistério de Deus começa a se cumprir. O que é o mistério de Deus? Colossenses capítulo 1. Colossenses capítulo 1. Verso 26. O mistério que esteve oculto desde todos os séculos, em todas as gerações, e que agora foi manifesto aos seus santos, aos quais Deus quis fazer conhecer quais são as riquezas da glória desse mistério entre os gentios, que é Cristo em vós, a esperança da glória. A quem anunciamos, admoestando a todo homem, ensinando a todo homem em toda sabedoria, para que apresentemos todo homem quase perfeito em Jesus Cristo. Um pouco perfeito. Totalmente perfeito em Jesus Cristo. E para isso também trabalho combatendo segundo a sua eficácia, que opera em mim poderosamente. O mistério de Cristo é fazer com que Cristo estejam, para que Cristo esteja em nós. Em outras palavras, que o caráter de Cristo seja refletido perfeitamente na nossa vida. E que nós possamos refletir esse caráter onde quer que formos. E só assim, irmãos, e nós batimos um papo aqui na hora do lanche, sobre os gentios. Como os gentios seriam alcançados nos últimos dias, como os muçulmanos, como os judeus e os católicos, e etc. Como que nós temos que alcançar eles nos últimos dias? É a nossa responsabilidade. Aqui está. Para que eles sejam alcançados, isso aqui tem que ser realizado em nossa vida. Cristo em nós, Cristo em vós. Irmãos, esta é a única esperança deles. Por isso que diz, Cristo em vós, a esperança da glória. A única esperança dos gentios é ver Cristo em nós. Porque você pode falar do sábado, você pode falar do santuário, do estado dos mortos, do que for. Se eles não verem Cristo em mim e em ti, você vai ser a maior pedra de tropeço. Agora, se eles verem Cristo em nós, naquilo que fazemos, da forma que comemos, da forma que nos comportamos, as palavras que saem da minha boca, se eles verem Cristo em vós, talvez você não precise falar nada. Pelo exemplo, você vai ganhar essas pessoas. E eles vão ver, esse homem, essa mulher, esse povo é o povo de Deus. E eu quero andar com eles. Essa é a nossa esperança. Essa deve ser uma realidade em nossa vida. A teoria não basta.
A teoria, ela tem que nos levar à prática. E a prática é nós, pela ajuda do Espírito Santo, como Paulo diz, é o Espírito que opera em mim, não é através das nossas forças. E não deixe ninguém chamar vocês de perfeccionista, porque vocês tentam ser perfeitos com a própria... Não, não, isso não é um evangelho de Deus. Cristo fará perfeita todas as coisas em nós. Ele nos leva de vitória em vitória. Através do poder de Cristo é que nós somos vencedores. Cristo ele nos faz... Abra comigo em Judas, capítulo 24. Verso 24, desculpa. Judas 24. O que diz a Bíblia? Ora, vamos ler todo mundo junto? Ora, aquele que é poderoso para vos guardar de tropeçar e apresentar-vos irrepreensíveis com alegria perante a sua glória. Poder de Deus e o sangue de Cristo são poderosos para nos guardar de tropeçar. Não somente para nos perdoar dos nossos pecados, mas para nos dar uma vida de vitórias. Cremos nós nessa promessa? E isso não é presunção, irmãos. Não é presunção. Porque a promessa bíblica, e essa é a acusação que o diabo fez desde o princípio, que é impossível guardar a lei de Deus. Mas Cristo é poderoso em vos guardar de tropeçar. À medida que nós nos mantemos conectados com a videira, nós temos esse poder. Nós somos participantes da natureza divina. E quando nós somos participantes da natureza divina, abram comigo em 2 Pedro. 1. Verso 4. Pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. E vós também, pondo nisso mesmo toda a diligência, acrescentando a vossa fé a virtude, e a virtude a ciência, e a ciência a temperança, e a temperança a paciência, e a paciência a piedade o amor fraternal, e o amor fraternal a caridade. Porque se em vós houver e abundarem essas coisas, não vos deixarão ociosos nem estéreis no conhecimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Pois aquele em quem não há estas coisas é cego, nada vendo ao longe, havendo-se esquecido da purificação de seus antigos pecados. Portanto, irmãos, procurai fazer cada vez mais firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isso, nunca, jamais tropeçareis. Que Deus nos ajude a sermos esse exemplo para o mundo. Essa maneira de salgar o mundo, de iluminar o mundo. Que o mistério de Deus possa se cumprir e ir cumprindo-se na nossa vida. E é um mistério porque você já imaginou a pior de todas as gerações, a mais degradada de todas as naturezas, depois de 6.000 anos de pecado, Deus vai pegar um grupo e vai refletir perfeitamente o seu caráter para o mundo, que vai converter multidões ao Evangelho de Cristo, simplesmente porque Cristo é uma realidade na vida deles. Meu último verso, em Colossenses capítulo 1. Veja que essa mensagem é específica para nós. Paulo diz, o mistério que foi oculto de todos os séculos, mas que agora foi revelado e manifestado a seus santos, a saber, Cristo em nós, a esperança da glória.
Veja em Colossenses, logo depois do mistério de Deus que nós lemos, no capítulo 2. Veja para quem é essa mensagem. Verso 1. Porque quero que saibais quão grande combate tenho por vós e pelos que estão em... Para quem é a mensagem? Para nós. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos guarde no seu poder e graça. E que nós possamos ser esse cristão vitorioso, prometido nas Escrituras, que resplandecerão como o fulgor do firmamento e que converterão muitos aos caminhos da justiça. Vamos orar. Quão bom e quão maravilhoso é, Senhor, que os irmãos vivam em união. Obrigado porque aqui está um grupo seleto de filhos teus, dispostos a morrerem para o próprio eu, para que Cristo possa ser a nossa plenitude, para que Ele possa tomar conta da nossa vida e assim possamos viver em novidade de vida. Oramos para que o antigo homem seja crucificado e para que a natureza divina, para que possamos tomar parte da natureza divina, Pai. Dá-nos essa graça, dá-nos esse dom. E sabemos que sem Ti nada podemos fazer. Por isso nós nos prostramos nessa tarde de sábado. Depois de estudarmos o livro de Apocalipse, nós suplicamos por aquele reavivamento que o Senhor prometeu. Por aquela experiência prometida na pena da inspiração. Uma experiência que seria diferente de toda a nossa experiência religiosa. Ajuda-nos a compreendermos esses dois livros. Que possamos continuar crescendo em conhecimento e graça diante dos homens e diante de Deus. À medida e estatura de Cristo. Para que enfim então, quando o tempo chegar, possamos ser testemunhas vivas, epístolas vivas do Teu amor e da Tua graça e do plano da salvação. E assim os gentios possam ver Cristo em nós, a esperança da glória. E possam ser atraídos ao aprisco divino e ajuntados ao remanescente fiel nas últimas cenas da história dessa terra. Fortalece-nos, fortalece a Tua igreja, Pai. Abre os nossos olhos, unja-nos com aquele colírio santo. Dá-nos discernimento espiritual para entendermos o momento histórico em que nós vivemos. Abençoe cada um aqui, abençoe nossas famílias aqui representadas. Que a Tua misericórdia seja estendida a cada um dos nossos familiares. Não, sabemos que o céu não será a mesma coisa se eles não estiverem lá. Por isso que o Senhor tenha misericórdia e envie o Teu Espírito a convencê-los também do pecado, da justiça e do juízo. Obrigado por ouvir nossa oração, Senhor. Obrigado por guardar a nossa vida. Pedimos que o Senhor nos dê uma semana de vitórias. Que possamos vencer, assim como Cristo venceu. É nossa oração em nome de Jesus. Amém.